Still a kid trying to act like they all taught me. But nothing makes sense anymore. Meu povo, como é que vocês estão? Todo mundo bem por aí? Aqui estamos bem, graças a Deus. Por aqui estamos ligados no 220, meus amores. A gente encerra ali a nossa cozinha caipira hoje, né? E daí, nós viu que sobrou um resto de tinta nessa bacia que nós tava pintando a parede, né? No vídeo anterior mostrei pra vocês. Mas, nós não queria jogar ela fora. O amor falou assim, então vamos passar nesses tronquinhos aqui da casinha de passarinho. E também nós teve uma ideia aqui que eu vou compartilhar com vocês aqui agora. Mas antes de dar início aí no vídeo, eu convido você que é novo ou novo por aqui para vir fazer parte aqui da nossa família. Se inscreva por aqui, é um prazer enorme ter a sua companhia aqui todos os dias. Deixa aí seu like, tá bom, meu povo, para não esquecer. Seu comentário que nos motiva a estar aqui todos os dias e simbora. Gente, aqui ó, olha como que ficou assim. Essa aqui é uma tinta de parede, nós não sabemos se vai dar certo, que é o restante de lá. Nós ficou com dó de jogar fora, né? Que era pouquinha. Mas falou, ah, vamos aproveitar ela, vamos passar no tronquinho. Gente, tá um vento tão gostoso aqui. Não sei se vai atrapalhar a audição aí pra vocês. Mas aqui, ó, ficou assim. Deu umas pintadinhas nos cravinhos, mas isso aí vai sair, viu, gente? É, e aqui, ó, foi uma ideia que nós teve aqui agora. Nós ia jogar isso aqui no lixo, por quê? Porque tinha quebrado aqui, na mexeção da construção, quebrou essa parte. Mas aí o irmão falou assim, não, vamos embora passar um arame. E ele furou com a furadeira, passou um arame para tampar. Fez os buraquinhos, né? Vários buraquinhos por aqui. Aqui ele fez tipo um giralzinho. E daí vai dar, esse espaço aqui vai dar para mim colocar a metade de cebola. A metade eu vou replantar a salsinha. Vou colocar ela aqui, ó. Tá? Pra não desperdiçar, porque aqui a gente vai limpar tudo, fofar e plantar um milho, né? Pra despesa aqui, nós quer plantar um pedacinho de mandioca também, né? Pra ter uma farturinha no quintal. E agora, gente, como aqui tá muito desbotado, nós vamos passar verniz aqui nessa casinha e naquela outra que tá ali debaixo do pé de acerola. Os passarinhos tá amando vir, gente, aqui. Depois que parou a construção, eles estão vindo, que é uma gracinha. Aí aqui eu passei o pincel, tirei, né, os fubazinhos, raçãozinha que eu deixo. E aí depois que nós envernizar, eu vou colocar a comidinha aqui de novo, colocar água, né, a hora que secar o verniz. Vai ficar só o ouro. Né, meu bem? Falou nada? Aqui é pau que protege os cupim, né? Protege do cupim e fica bonito, né, amor? Porque o sol vai indo, ele tira o brilho do verniz, né? Então sempre é bom a gente dando a manutenção. Fica bom, ó, tanto que... Olha a diferença, gente. Desse lado aqui que passou o verniz. E desse aqui que tá sem o verniz. Olha. Dá uma diferençada boa. Olha que você vê o tanto que tá sujo aqui dentro. Mas por dentro nem precisa, né? Passar verniz, porque todo jeito tem que pôr a comidinha deles. É limpadinha, é bem limpadinha. É. Olha o olho. Ela ainda tá envernizada ainda, essa daqui. Mas é bom passar um brilhozinho, que aí só vai protegendo. Né? Passa aí, ó, um pouquinho. Segura a lata pra mim. Do lado de lá você passou nesse pedaço aqui? Olha lá. Passei. Hum? Tem um bichinho aí dando sopa. Aonde? Nessa coluna aqui, na vida. Né? Olha
Bom que rende uma lata grande, né? Você passa muita coisa. Isso aqui é só mesmo pra dar o brilho, porque o verniz que eu passei nela é escuro. Agora fica boa, essa aí que aceita novinha. É, mas a outra também é, porque a outra é mais rústica, né? Aqui nós. Ver o menino fez pra nós. Vamos ver como vai sair a pintura agora. A pintura não, né? Não, é pintura profissional. É profissional. Pintura profissional aqui, minha filha. Pra passar um verniz tem melhor, não. Tô vendo. Só desastre. Não, tá ficando bom. Ai, ai. Ótimo. Obrigado, paixão. Tudo que você faz também é perfeito. Bom demais. Né? É perfeito pra nós, né? Pode ter defeito pros outros, mas pra nós... Nós que tá fazendo pra nós, tá ficando perfeito. Mas já tá bom, então. Né? Prioridade é nós. E os passarinhos que vai achar bom, né? Até os passarinhos tá ganhando casinha nova, né? Casinha nova, comidinha. O bichinho merece, né? Merece. Merece lugarzinho bem bonitinho. Você viu o tanto que você tá acampando nessa daqui? Eles gostam demais aí. Eles vêm tomar água aí. Eles tomam água. Eles comem a raçãozinha. É porque eu lavei aqui dentro, mas tava por ração aqui. Ih, mas eles acham bom. Vou comprar uma sementinha de girassol pra eles. Será que eles vão gostar? Eu acho que tem que ser aquela outra mais pequenininha, porque girassol é mais pra... Bom, eu perdi agora o lugar que eu tô pintando. Papagaio, periquito, né? É. Pra mulatinha, né? É. Mas nós pode colocar ali, ó, porque as mulatas descem aqui direto. Era bom se tivesse uma hora, uma sorte da gente gravar elas vindo comer aqui, tanto que as é bonita. As fica mais na grama lá na frente, né? No pé de caju também. Pé de caju também, as enche. É porque esse aqui é mais vermelhado, então a gente perde o lugar que a gente passou. Não é? Vou passar duas. Isso daqui, né? Eu acho que nem tinha necessidade, fala a verdade. E ela é bonitinha. Essa é. Porque ela é pequena. Segura assim pra mim passar aqui de baixo. Por dentro não, né? É, eu vou passar aqui no fundinho dela aqui. Porque se pôr em alguma coisa, o que, que vai acontecer? Vai grudar a sujeira tudo aqui. E estraga, né? Tá tudo passado? Reparou? Só esse lateral aí também. O quê? Lateral de café. Ah, tá escorrendo. Hã? O lateral aí. Aqui? Não, a parte de baixo. Ali. Aqui? É, dando certo. Você tá falando engraçado. Não, mano, coloca aí não. Ergue. Então, mas aqui eu já passei, fi. É, gruda demais. Não, gruda mesmo. Depois nós temos que passar um trem na mão pra desgrudar. É só gasolina, porque... Então, depois você tira um tiquinho. Tá bom, né? É ótimo. Espendura ela lá. Dá um pouquinho pra passar ali. Esse aqui de saco fica pesado demais. Parramos lá pelo meu curso, né? Vou tirar as mudas aqui, né? Quer que parramos? Agora pode pôr uma camada de esterco e depois põe mais terra. Porque senão é esterco de galinha, ela é muito forte. Tá, ué. Pô, muito não. Pô, umas duas apazadas aqui, tá bom. Porque essa terra tá bem adubada. E depois vocês partiram tá pra aí, ó. Vamos lá, né?
Tá, você quer uma faca? Tá bem curtido. Tem um cheiro forte, né? Curtido, mas por que fica cheio? Não. Tá bom. Ele é muito forte. Vai pôr mais terra, hein? Um cheiro forte demais. Hã? Vai pôr mais terra? Pôr terra. Deixa ele mais pra raiz, né? Mais muda lá, ó. Você pega as mais cheinhas aí. As outras. Aí aqui molhou também, jogou uma água aqui. Agora ele tá molhando as pimentas e o giló ali na frente. Olha que grau que deu essa casinha. A outra eu já coloquei a vasilhinha de água lá, ó. E eu acho que ficou bonitinho, tá vendo? Isso aqui, a hora que tiver tudo grandão, vai ficar bonito. Os milho plantadinho aí também. Aí nós vamos tirar esses tijolos, esses trem, vai prainar isso aqui, ficar bem bonito, sabe? Fica só o ouro. Agora é lavar as mãos. E encerar essa cozinha, né? Porque eu sei que você está ansioso, o fogão a lenha tá aceso, eu também, gente. Mas primeiro a gente tem que fazer as coisas devagar.
E dá o tempo da cura do fogão, né? Meu cunhado falou para nós 15 dias, né? E ainda não se foram os 15 dias. Então, enquanto isso, a gente vai encerar, vai decorar, vai colocar as coisas aqui dentro, tem as coisinhas para organizar, né? E aí a gente vai estrear, vai fazer aquela comidinha gostosa, né? E apresentar a inauguração aí para vocês, mas calma lá. Meus amores, dei uma pausinha aqui, ó, para almoçar. Suquinho, fiz um arrozinho com um pouquinho de carne de porco, isso aqui é requeijão, tomatinho, arrozinho e feijão. Passar a cera, essa daqui, gente, é a incolor, né, cera pasta incolor, ela só vai dar uma hidratação no piso, ela é uma cera que não tem cor, tá, daí vai ficar quase igual a mesmo, o naturalzinho. Já passei um paninho lá, né, com desinfetante, porque ontem deu uma lavada boa lá dentro, então não achei necessário lavar de novo. Aos poucos a gente vai, né, deixando tudo mais limpinho, organizadinho. Para isso, eu cortei um pedaço de espuma, porque é muito bom para passar a cera, tá? Talvez a minha, que eu vou até dar mais uma diminuída, porque minha mão é pequena, ou eu pegue essa, será que é melhor. Aí, Modes que vai me dar uma ajuda, né? Daí eu vou te colocar aqui a cera pra ajudar ela a secar mais rápido, como o tempo, gente. Vou mostrar pra vocês a nuvem que tá formando ali pra cair chuva, né? Olha, tá vendo? Então, eu quero que seca mais rápido. Pode ser que daqui a pouco chove e já tá tudo sequinho. O plástico com malho acabou de trazer pra dentro. Não pode. Vou jogar no lixo. Aí eu vou colocar gasolina. Entendeu? Que ela seca mais rápido e ela rende mais, não fica saindo também no pé. É bom para quando a gente vai passar a cera com xadrez, sabe, no piso vermelho. Aí a gasolina ajuda muito. Da última vez eu não coloquei, daí ficou saindo no pé da gente, sabe? Ficou sujando de cera a roupa. Então bora lá. Vamos colocar a misturinha tudo dentro dessa bacia aqui, que ela é mais espaçosa. E já mostro já ela temperadinha aqui pra vocês. Vê uns negocinhos dentro da cera, ó. Tinha uns bichinhos, tá vendo? Ó, não sei se vai dar pra vocês verem. Dentro do vidro da cera. Mas não dá nada, não. Tem muito, gente. Nossa. Amor. Tem um monte de bichinho, olha isso. Uns bichinhos nasceram, uns pedaços de palito. É mariposa? Não. Olha, tava dentro do vidro, ó. Ó. Já veio da fábrica. É, da fábrica. Olha aqui. Mas palito de forma. É, aqui. Capaz que é alguma coisa pra... Ela tá estranha. Pra proteger ela, né? Olha. Não, ainda sabe, tá pra... Deve ser alguma coisa de proteção mesmo das próprias cera. Não, não é proteção, não. Eu não sei onde é que tá a data de validade aqui. É, não, ela não tá vencida, né? 2023, 24, 25, 26, 2026 ainda que ela venceu. Nossa, mas tá estranho, amor. Aqui... Vendo? É, nunca vi dessa forma, não. Eu acho que esse vidro aqui foi o que tava... foi embalado pro derradeiro. Mas... nós não vamos jogar o dinheiro fora, né? Passar assim mesmo. Olha, gente. Vamos começar aqui, ó. Mas e, eu tô achando que tá pouca, mas se não der, depois não é compra mais. Vamos ter, vamos passar assim a mais ralinha, né, amor? Porque eu não tô achando que ela tá muita, não. Não pode deixar o fogão dar ralinha, não. Não, acho que o fogão teria que ser primeiro, hein? Esquematizar aí já? Vamos passar aqui nesse cantinho aqui, do balcão pra cá, né? É, vamos passar nesse canto aqui primeiro, pra lá. E o fogão a gente dá só uma rebarba, porque... tem necessidade de ficar alisando também, não? Ó, gente. Vai chupar tudo aqui, ó. Mas depois, gente, vai alisando com a...
com a outra. Eu acho que o certo... Eu acho que o certo seria dois vidros. Pra essa cozinha. Meus amores, finalizamos por aqui. Graças a Deus, nós passamos uma mão rasa, sabe? Mas deu para passar em tudo, passando também no fogão a lenha, igual eu falei para vocês. A cera é só para hidratar, né? O piso, para ir alisando ele. E aí deu tudo, gente, né? Nós passamos aqui, ó, também. Latida é do Milo implicando todinho, gente, lá na cozinha. Milo! Milo! Parou! Hã? Implicando com o gato. É, implicando com o gato. Eu achei que era com o Todinho, agora que eu vi que é o gato. Aí, gente, ficou assim, o que vocês achou? O que você tá implicando? Eu achei que era o gato, então nem eu... Olha lá, gente, é o bezerro, ó. Milo! Ou! Chega! Que show é esse, meu filho? Ei, mãe! O que foi? Deixa o coitado ser feliz. Não? Olha lá, gente. Tem lógica. Meus amores, olha o barulhinho da chuva. Oba, que benção, gente. Chuvinha mansinha. Deixa eu falar pra vocês. Fiquei sumida agora na parte da tarde. Porque eu tive que dar uma saída, mas meu bem. Nós teve que ir lá na cidade. Graças a Deus, gente. Tem uma benção aqui pra contar pra vocês. Graças à glória de Deus e também deu certo aí um trabalho aí com meu esposo. Vai ser assim, algumas diárias, mas, né, gente, aí alguma coisa, a gente tá muito feliz, a gente foi olhar também. Então eu tô muito, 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 muito feliz. Que Deus, ele tem cuidado, assim, nos mínimos detalhes da nossa vida, sabe? Tudo nós temos colocado nas mãos do Senhor e temos encontrado resposta. Eu vi aqui nos comentários de alguns vídeos aí, pessoas falando sobre meu esposo estar à toa dentro de casa, que... Gente, ele não tá à toa, ele nunca esteve à toa, né? Por que que eu digo? Quando a gente veio pra cá, ele já chegou aqui, a primeira semana dele foi trabalhando a semana inteira, fazendo horto, fazendo galinheiro, resolvendo as coisas na cidade, né? Então, assim, foi muita correria, que vocês que nos acompanham aí, desde lá da roça, sabe como foi corrido pra nós, a nossa mudança e a primeira semana aqui, principalmente. Depois ele foi para aquela fazenda, trabalhou lá 60 dias e foi 60 dias levantando 4 horas da manhã, só tinha o domingo de folga e trabalhando até 6:30 da tarde, chegava que tinha dia à noite, né? Já teve dia dele chegar aqui 8 horas da noite e para ele estava muito, muito cansativo. Não estava sendo fácil, porque o pessoal lá precisava de realmente uma família. E o projeto nosso era continuar aqui no nosso cantinho. Porque a gente morou a vida inteira na terra dos outros, né? Tô dando essa explicação aqui, gente, para ver se algumas pessoas, assim, compreendem, né? E depois disso, que ele ficou desempregado, ele fez algumas diárias, ele tentou de tudo um pouco... depois ele teve que parar com as diárias, né? Ele pegou lotes para limpar, para marcar terreno para venda, várias coisas ele fez. E aí, gente, ele foi serventear pro pedreiro, que quem sabe o que é serviço de servente é um serviço muito pesado, não é um serviço leve, né? Da mesma forma que um pedreiro tá trabalhando, o servente trabalha o dobro, não é moleza, né? E aqui ele fez 19 dias trabalhando de servente, ainda me ajudando aqui ainda, entendeu? Então, como que as pessoas falam que ele tá à toa? E depois que terminou a obra, né, ficou a bagunça tremenda. Pra quem me conhece que é mais tempo, sabe que eu sou uma pessoa que eu sou proibida de pegar peso, de ficar pegando muito sol, de fazer extravagância, porque eu doei um rim, né? Então eu preciso zelar pela minha saúde.
E eu não posso ficar pegando, fazendo serviço de homem. Mesmo assim, eu ainda extrapolo, sabe? Passo mal depois, sabe? É, mas eu tenho que cuidar. E ele que tá me ajudando a fazer a limpeza do quintal, ajeitar, colocar as coisas no lugar, entendeu? E assim, estando tudo feitinho, ele vai voltar com a rotina dele, né? Porque a gente tá mexeu com essa obra aqui pela fé, né? Só Deus sabe, gente. Quando a primeira remessa de material veio, ele ainda tava trabalhando, né? E eu ainda queria que a moça pegasse de volta os materiais. A minha cabeça tava tão ruim, né? Que eu fiquei assim, ó, em choque. É, mas aí depois eu, né, dediquei minha confiança no Senhor, né, focada aqui nos vídeos, que é um trabalho que eu tô, graças a Deus, para a honra e a glória de Deus, depois que eu vim para cá, que eu fiz a mudança, Deus tem multiplicado. Então é com esse valor, né, que eu tô pagando, né, as parcelas dos materiais e as continhas, né, gente, em si. E lógico que meu esposo precisa trabalhar, porque ele que é o provedor do lar, né? E vocês acham que a gente também não preocupa? Preocupa, porque a gente tem conta pra pagar. Mas a gente, é, graças a Deus, gente, a gente pode ter qualquer defeito do mundo. Mas preguiçoso a gente não é. Graças a Deus. A gente pode querer escolher trabalhar de uma forma mais leve. Por quê? Porque a gente já anda cansado das pancadas da vida. A gente já anda cansado, gente, porque a gente já trabalhou demais, demais. Eu, gente, desde quando eu entendo por gente, eu trabalho. Desde quando eu não alcançava nem na pia pra lavar uma vasilha. Meu pai fez um tamburetinho. Aliás, fez não, ele comprou um tamburetinho. Eu subia nesse tamburetinho pra lavar vazia, que eu não alcançava na torneira, tão pequenininha que eu era. Então, assim, desde pequenininha eu ajudava meu pai, né, com as coisas da feira, eu ajudava minha mãe a cuidar da casa. E casei uma criança com 12 anos e sempre cuidei do meu lar, sempre ajudei meu esposo. A gente já viveu trancos e barrancos, mas a gente sempre trabalhou na nossa vida, né? Então, assim, ó. É, e outra, mesmo se ele tivesse parado uns 30 dias aqui, é, eu não reclamaria, jamais, eu ficaria feliz, e eu acho que muitos dos seguidores também, porque sabe o quanto esse homem é guerreiro, é trabalhador, é dedicado ao lar, como ele já se esforçou e se esforça até hoje para dar uma vida digna para sua família, né? Desde os 7 anos de idade, gente, meu marido trabalha, meu marido é de dentro de curral. Com 7 anos de idade ele sustentou a família dele, sabe? Então essa história de vida do meu marido é uma história tão, tão triste. Ele foi uma pessoa que já sofreu tanto que ele merecia não trabalhar mais na vida, parar por aqui, entendeu? E usufruir das coisas boas de Deus na vida dele. Coisa que em nome de Jesus ele ainda vai viver ainda, sabe? Dá só as coisas boas caindo assim sobre a vida dele. Porque se tem uma pessoa merecedora, gente, vocês acham que a minha história de vida é triste, vocês têm que conhecer a dele, né? Um dia, quem sabe, ele traga aqui pra vocês. Aí vocês vão entender o porquê eu valorizo tanto esse homem, porque eu admiro tanto, porque eu amo tanto essa pessoa, entendeu? Eu amo ele não só como esposo, mas a gente é amiga, a gente é tudo, entendeu? A gente é tudo um pro outro. Então é isso que eu queria deixar aqui, sabe? Um pequeno desabafo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, meus amores. Deus abençoe todo mundo aí. Beijo no coração de cada um e tchau!